Salve, salve, rapaziada. Vamos embora, hein? Vamos embora, porque olha só, já veio o Pelé aqui. Quando o Pelé aparece, a primeira coisa que você tem que fazer é olhar pra mim, deixar o like e se inscrever no canal. Beijo pra todo mundo. É o seguinte, não peguei 4-3-3. Quem tá acompanhando, tá ligado, 4-3-3 está fora da curva de apelona. Mas essa tática tem três atacantes. Então vamos ver se ela tem esse... esse charme nas cartinhas apelona. E não é que tem? Calma lá, hein? Calma lá, hein? Cara, esse Darwin Núñez aqui, velho. Mano, a cartinha dele de aniversário, mano. Olha isso. Ponta esquerda, joga de atacante e também de SA. Tem o Vini Jr., que é super apelão. E tem esse Mbappé aqui, velho. Todos eles são excelentes. Mas é o seguinte, vou dar uma chance pro Darwin Núñez pra testar ele. Não lembro se eu tirei ele aqui no canal ou não, tá? O Vini Jr. eu adoro. Esse Mbappé eu adoro. Eu já testei até esse cara do Milan. E ultimamente eu tenho pegado umas cartinhas assim, né? Pra dar uma chance pra elas pra testar. Então, Darwin Núñez. Opa, opa! Mais cartinha de aniversário, hein? Já temos aqui o Bale. Esse Bale aqui, eu não lembro também se a gente já testou. Tá aparecendo essas cartinhas aqui. Fim de uma era do Bale, hein? É excelente, tem o Jairzinho. Aqui no caso, vamos de Jairzinho, hein, Bale? Foi mal. Segura a onda aí. Se aparecer de novo, a gente pega. Não tem problema, não. Meio campo... esse negócio é embaçado, hein? Deixa eu ver esse carinha aqui, mano. Ameni? Nunca vi ele. Se vi, não lembro. Olha, Bellingham. O negócio tá embaçado, hein? Ah, se aparecesse agora um cara pistolão aqui pra gente botar. É o seguinte, o Valverde é bom, mas vou pegar o Kovacic porque o Valverde sempre aparece outras cartinhas dele melhor. Então deixa o Valverde fora dessa. Três zagueiros, precisamos de zagueiros bons. Aqui já foi mais ou menos. Lacroix, temos aqui também o Van de Ven. O Van de Ven parece ser um bom zagueiro, né? Tem um físico bom, uma defesa boa e um ritmo bom. Então Van de Ven. E aí o Marquinhos eu não peguei, porque Marquinhos tem a chance de vir umas cartinhas melhores dele também. Mesma coisa o Araújo, não vou pegar o Araújo agora, vou pegar o Bastoni. Mas tá faltando aquele zagueiro, aquele xerifão, tá faltando... isso, isso, Donnie! Ô, Donnie! Temos o nosso xerife. Lateral esquerda, quando é ala assim na tática, geralmente não aparece cartinha boa, mas eu queimei minha língua, porque veio o Spinazzola. Olha esse Spinazzola aqui, hein? Mais uma dessas cartinhas raras. Mano, ritmo insano, defesa e físico. O Angelinho também é bom. Mas, cara, eu vou de Spinazzola. Eu vou com o homem. Poderia vir também um brabo aqui na direita, um Emerson, né? Veio o Emerson. Só que não é o Emerson que eu quero, porque o Emerson tem uma cartinha de aniversário 89, se eu não me engano. Deixa eu ver o Silas. Silas, interessante, né? 5 de fintas, cara, esse Silas aqui. Super habilidoso, muito rápido, mas tem uma defesa muito fraca. Então, vamos pegar o Porro. Tem o Frimpong aqui também, que é bom. Mas vamos pegar o Porro, que tem defesa e físico alto também. E agora no gol, seja que Donnie quiser, vamos de Loris. Não tá ruim, mas poderia ser melhor. Se a gente tirar um zagueiro bom, um goleiro melhor e um meio campo aqui, no lugar do Kovacic, a gente tá feito. 91 de classificação, vamos ver. Goleiro reserva. Ter Stegen e Scalvo. Vai ser ele. Bota aqui. E agora, hein? Já vem... opa, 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 eu testei esse cara aqui, ó, no draft passado, mano, e ele entrou muito bem. Então, eu vou escolher ele, e aí quem vai pegar o banco é o nosso amigo Pedro Porro. Precisava de um zagueiro, Donnie, um cara brabo na zaga. Veio aqui, vai ser o Romero. O Romero vai ser nosso grande zagueiro, ele tem a defesa e um físico bem alto. Nossa, ele tem 5/5, uma cartinha bem apelona. Então, vai ser o Romero. E aí vai sair o Bastoni. Bastoni vai pegar um banquinho. E assim a gente tem Éder Militão, Romero e o Van de Ven. Agora é um meio campo central. Nossa senhora, não faz isso comigo, Donnie. Outra cartinha maluca do Pogba. Que isso, cara. E tem até o Makelele aqui, que joga de meio campo central também. Caraca, que situação, rapaziada. Mas eu acho que eu vou testar o Pogba. O Makelele eu acho melhor, tá? Mais rápido, tem uma defesa melhor e um físico ali, ele perde no físico. Mas, cara, vamos testar essa cartinha do Pogba. Foi mal, Makelele. Foi mal, foi mal. Este Pogba aqui. Que time, hein? Tá saindo algo interessante. Ah, aqui esquece. Vamos pegar o Gelson Martins. O que apareceu, acho que é lucro pra gente, né? Ô, louco. Sanches tá jogando muito. Esse Vini Jr. também, absurdo. Mas eu quero o Vini Jr. aniversário, então eu vou deixar ele fora ainda dessa. Eu acho que eu vou de Eusébio. Vamos de Eusébio aqui, tá? 5/5, monstro. Tem o Pelé também. Deixa o Eusébio aqui. Opa, opa, opa. Olha o Emerson. Oh, mais um zagueiro bom. Que isso? Caraca, moleque. Ainda veio o Fred. Não, pera aí. Fazer o seguinte, gente. Muita gente boa. Vamos de zagueiro. Lateral direito a gente tá feito lá com aquele cara. Aquele cara é bom. Então vamos pegar o Tomori. E aí o Van de Ven agora vai perder a vaga. Rapaz do céu. É o que eu falei. Esse draft tá interessante. Temos o Rodrigo agora. Interessante também. E a torcer
Caraca, não para de vir gente boa. Já não sei o que eu faço. Não, já não sei o que eu faço. Será que eu vou de Fred? Será que eu vou de Zinchenko? Vamos de Zinchenko, vai. Eu queria o Vini Jr. aniversário. Eu juro, se viesse o Vini Jr. aniversário, o nosso amigo Darwin Nunes ia pegar um banco. Ia pegar um banco daquele. Mas agora a reta final aqui vai ser assim, eu acho. Vou pegar esse carequinha só pra dar uma sorte. A última carta. Tá. Riquem. Ainda não consegui o Vini Jr. Ginolau já nem comenta, né? O homem não vem, não tem jeito. Acho que temos um time bem interessante aqui. Vamos ver o treinador. Cara, vou botar o Guardiola, porque é um careca pensante, tá? O time dos carecas aqui tá forte. E aí, Pelé, Bellingham, Éder Militão. 90 de classificação. Uma carta raríssima do Pogba, né? No tempo que ele era top ali. Deve ter ganhado algum Tots, alguma carta especial em outro FIFA. E veio agora como flashback nessa daí. Vamos lá, vamos pro jogo. Rapaz, olha o Kaká e o Zé. Nossa, que time de Icon, hein? Bulitão, Theo Hernandes, vai ser tenso. Já sei que vai ser tenso. Dia de jogo importante, casa cheia. Ele já veio com o Gulitão aqui, ó. Já, quer dizer, Gulitão não, veio com o que pode, o jogo vai ser o Cruyff. Guga, vamos torcer. Boa jogada. Boa bola no Pelé. Opa. Que? Vai ser expulso ainda, tá? Mano, que isso? Perdeu a cabeça total. Desistiu. Mano, o cara, em menos de um minuto, foi expulso, fez um pênalti e desistiu. Parabéns. Aí é fácil, né? Desistir e não contar a derrota pra ele, pô. O cara tá com Zidane, o Haalandinho e o Kaká, né? Né? O Kaká ali, né? Pô, esse Kaká tinha que vir pra mim, pô. Do Caio Ribeiro. Eu espero um jogo aberto com os quem dois que é atacante dele? Ele tá com um atacante altão, mano. Militão vai jogar com Tomori na defesa. Touré, olha o tamanho desse atacante, velho. Eita, jogo brigado. E pra fechar, mais um jogador, um atacante lá. Boa jogada. Vai, Jairzinho! Ai, mano, Jairzinho. Jairzinho, quem assistiu o draft do Jairzinho que a gente conseguiu essa cartinha dele, a gente improvisou ele no ataque e ele perdeu 1 milhão de gols no jogo. Já começou. Viu a placa? Vamos lá. Tem um Pogba aqui, ó. Bola vai nele. Tentou, né? Ele botou o Cruyff e botou outro jogador ali. Que isso? Ah, pegou. Boa roubada. Jairzinho. Ah, mano. Jairzinho tem uma zica gigante, hein? A habilidade dele costuma chamar. Boa bola. Pelé. Ai, catou. Boa jogada de novo. A gente tá chegando bem direto. Pô, Pelé, tá de sacanagem com essa finalização, mano. Olha o Tomori. Pô, mano, a gente amassando o cara 15 minutos. O Tomori tava na bola e perdeu. Por quê? E eu mandei ele passar a bola pro goleiro, mano. Se você olhar ali, você vai ver que o Tomori tava 3 corpos na frente do Benzema. Caramba, velho. Ah, meu Deus, que raiva, FIFA. Mas vambora, vai. A gente tava amassando ele, pô. Nossa senhora, quem é esse goleiro, mano? Boa jogada. Jairzinho. Ah, cata tudo. Quem é o goleiro, velho? Na moral. Será que vai ser o nosso gol? Alguma hora? Vocês estão vendo o que tá acontecendo, né? Cara, é impressionante. Olha o contra-ataque. Olha só. O contra-ataque avança. Pelé escapou. Mandou pro que gol. Isso, gente? Fora. O Riz tá... Um mano, no dia dele, né? Quando ele não defende, a bola vai pra fora. Levantou. Pelé de novo. Nossa, ele pegou. Ele conseguiu catar o drible do Pelé. Ah, não. Não é possível. Tenta a cavadinha. Meu pai amado. Gebre... Mano, ia ficar muito pistola. Agora ia sair errado, inclusive. Outra boa jogada do time. Mano, por que o Darwin Nunes caiu, velho? Eu ia chutar com o Darwin Nunes, ele caiu sozinho. Porque tava sem goleiro, ia fazer o gol. Mano, o jogo tá fazendo de tudo. Gol, cara, impressionante. 12 chutes contra 3. Galera, tirei o Pelé, tá? Botei o Eusébio, vamos ver se tira essa zica. Cara, zica gigante. Não, zica não, né? O jogo tá fazendo de tudo pra eu não marcar gol. Tipo, é impressionante. Boa bola. Darwin Nunes.
Eusébio. Ah, errei. Eusébio. Caramba, mano, quem é esse zagueiro aí? Eu tô gostando da atuação dele. Cara, como tomar o gol? Meu Deus do céu. Eusébio. Faz o gol. Finalmente. Cara, que é isso, gente? 70 minutos de massacre pra fazer um gol. Chega a ser exaustivo. Chega a cansar a mão no controle. Pogba, ele, hein? Cartinha dele especial, fez o gol. Pô, bola. Vai conduzindo a bola. Pra fazer, pra desempatar. Ai, mano, olha isso. Vai, Jairzinho. Não deu. Boa jogada. Darwin Nunes, tem que fazer. Tem que fazer. Mano, 3 horas pra chutar uma bola. Cara, não dá pra fazer gol. Fecha o gol, Lohri. Bellingham. Que metida. Faz o gol. Nossa. Sem tempo, irmão. No finalzinho do jogo. Tá maluco, gente. Tá maluco. O jogo mais roubado que eu joguei nos últimos, sei lá, meses no draft, no FIFA aqui, mano. Que isso, gente. Nossa senhora. Olha, os últimos dias tá tenso. A gameplay tá tensa, velho. Mano, 18 finalizações contra 5. Sendo que no primeiro tempo aí era finalização na cara do goleiro. E ele pegava tudo. Enfim, no final das contas deu certo. Foi um placar injusto, ao meu ver. Era pra ter amassado. Ele ia desistir se os gols fossem saindo como deveria sair, né? Mas enfim, ganhamos. Testamos a cartinha do Pogba, fez o gol decisivo, né? Não só isso, né? Marcou os 2 gols, então brilhou demais. E é isso, rapaziada. Tamo junto e até o próximo vídeo.